Aonde? Não dá pra ver não. Não dá pra ver não. Bom dia, família. Boa tarde, boa. Boa. Boa noite, né? Tudo beleza aí com vocês? Hoje está sendo um vídeo diferente hoje, família. Hoje eu e um primo, o Matheus, estamos indo na casa da mãe dele, né? E nisso, quem tá indo com a câmera é nisso ele, né? E bora lá, né? Rapaz, que azique, hein, família? É, família, já estamos chegando aqui na praia de Valentim Gentil, né? Na verdade, só iremos passar nela. Olha como que esse está, né? E ó, bora lá. Lá, né? Bora rodar, né? A minha afogou, filho. A minha cortou lá, você viu? Na pista. Pode trabalhar ao seu um pouco também. Bora. É, família. É nessa cidade aqui, chama Magda. Bora lá, né? Magda é top também. Like my
É, família, já estamos chegando já, né? Graças a Deus já estamos chegando no destino, né? E nisso, logo já voltaremos, né? Bora lá, né? É, família, vamos nisso voltar já, né? Já voltar escurecendo já, né? E bora lá, né? É, família aí, ó, passando aqui por Floreal, né? Bora lá, né?
acertei, irmão. Acertei. Ah, tá. Aham. Fechou. Família, já graças a Deus já estamos chegando já em Valentina. Espero que esteja gostando, já vai curtindo, comentando e compartilhando. E nisso também agradecendo o Matheus e a toda família, né? E bora lá, né? E ó, tchau, obrigado e fui.